Como é do vosso conhecimento, historicamente, Cabo Verde é um país fortemente marcado pela imigração. Não vou aqui recontar a história. A partir da década de 90, no entanto, estes fluxos migratórios direcionados para Cabo Verde entraram numa fase de crescimento e Cabo Verde tornou-se também um país de imigração. Neste contexto, o desafio de integração continua, ou continua, a todos os níveis, sobretudo porque tal fenómeno ocorre num contexto marcado por uma crise mundial que tem como consequência o desemprego, o empobrecimento, enfim, o aumento de dificuldades a nível global, nomeadamente no nosso continente. Os números aqui citados falam por si e nós temos que estar cientes para não deixarmos objetivamente ninguém para trás. Cabo Verde tem atribuído enorme importância a este fenómeno e os resultados são visíveis. Gostaria de aproveitar esta oportunidade para mais uma vez felicitar o Sr. Presidente do INE e toda a sua equipa pelo excelente trabalho que tem vindo a fazer. O INE é hoje uma instituição cada vez mais credível, está a consolidar-se institucionalmente e também o apoio que nós temos recebido do Sistema das Nações Unidas tem sido muito importante e aproveito para agradecer à representante do Escritório Comum aqui presente, Doutora Eduarda Ribeiro, pelo apoio que Cabo Verde tem recebido de forma permanente do Sistema das Nações Unidas para a produção de estatísticas de qualidade. O Governo de Cabo Verde, através do programa desta legislatura, tem implementado várias ações neste domínio da estatística, neste curto espaço de tempo, e a mais recente foi a criação da pasta governamental para a integração regional. Nós estamos num processo de consolidação da nossa integração regional. Já elaboramos um estudo que vai nos orientar sobre a melhor forma de integração de Cabo Verde no espaço da Comunidade Económica dos Estados da África Ocidental. A estatística tem uma importância estratégica na produção de políticas públicas. Daí a razão da minha presença para testemunhar este engajamento do Governo de Cabo Verde, junto do INE e dos nossos parceiros, no sentido de produzirmos estatísticas de qualidade. A Organização Internacional para as Migrações tem vindo a elaborar perfis migratórios de dezenas de países em diferentes partes do mundo, incluindo a Europa do Leste, a região do Mar Negro, a América do Sul e a África, com o fito de caracterizar melhor este fenómeno. Este processo também já aconteceu em Cabo Verde e existem vários relatórios sobre este assunto, como mencionou o Sr. Presidente do INE, elaborados com base nas estatísticas existentes sobre esse setor, ou este setor. Isto mostra que o país produz as estatísticas sobre as migrações com qualidade e com muita responsabilidade. O Governo de Cabo Verde, minhas senhoras e meus senhores, tem vindo a rever e adequar as recomendações internacionais e necessidades atuais de legislação estatística existente no país, por forma a consolidarmos as nossas instituições através de legislações modernas que sirvam os interesses do nosso país no contexto da parceria com os demais parceiros estratégicos de Cabo Verde, tanto a nível bilateral como multilateral. Depois da publicação da Lei do Sistema Estatístico Nacional, em fevereiro de 2019, que foi objeto de ampla discussão parlamentar, aprovou o Governo, no passado dia 12 deste mês, no Conselho de Ministros, os estatutos do INE e do Conselho Nacional de Estatística, que representam instrumentos fundamentais para a consolidação institucional da nossa organização produtora de estatísticas. O Governo continuará disponível para discutir e aprovar outros projetos de lei que o Instituto Nacional de Estatística entender necessários para a consolidação da instituição.